Estúdio PC. Melhor preço. Melhor atendimento. Aí sim, olha só. É? Tá quentinho aqui dentro. Eu não quero mais sair lá fora, não, já. Eu também não, vou ficar morando aqui o resto da vida agora. Gostei desse planeta. Geladinho. Geladinho? Faz calor. É. Vou te falar que não é tão bom assim, cara, morar num lugar frio. É, frio é bom moderado, tipo, entre 15 e 20 graus, pra mim tá bom. Agora, menos que isso, você começa a bater queixo aí, não é muito bom não, velho. Tem suas vantagens, cara. Eu confesso que é bem melhor você morar no frio do que você... numa região que é tipo frio, né? Do que uma região que é calor, aquele sol maldito lá. Tá doido, cara. Eu quando morava lá em Santos, era calor quase toda hora. Ou chuva. Ou chuva. Calor ou chuva. Calor ou chuva. Olha. O que que é isso? É um creeper? É um creeper. É um creeper. Dá medo. Bateiro. Olha, tem um cara aí atrás de tu. Ai, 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 vou morrer. Ok. Recupera a vida. Vamos ver se tem alguma coisa aqui. Isso aqui. Carvão é bom. O que que é esse negócio rosa? É, isso que eu peguei agora. Ice. Iron Ore. Slush. Slush, legal. O que que é isso? Treco ruim aí, cai de um monte quando flash de neve. Ué. Parece que não tem nada. Pode continuar descendo. Ué, o que mais que tinha aqui? Um negócio rosa, não veio pro meu inventário? Cadê? Pra onde que ele foi? Rosa é tipo uma gotinha. Opa. Que é isso? Eu peguei um Harder Motor Plate, um céu material e 115 pixels sem matar nada. Como assim? Sei lá. Você tá usando cheat? Tinha um bicho morto aqui já no meio do caminho, não sei porquê. Oi? Tem nada aqui, que é o fim da linha. Sim, isso aqui. Veneno. Por veneno. Esse planeta, pelo menos, é fácil subir nas coisas. Ai, meu Deus. Opa, esse o aqui Barney. Não é veneno, não. Fala com o Barney. Vai, vamos pegar esse aqui. Não seja veneno, hein? Olha aqui, já. Vamos, espera. Vai. Espera nada, tem um bicho ali, ó. Eu não tô pegando isso, não sei porquê. Vagabundo, que bicho que era? Não sei, eu não tô pegando esse treco quando você tá. Ai, sai pra lá, meu burro. Não, vou pegar tudo. Opa, tem um negócio aí no chão, o que é aquilo aí? Ah, já usei. Não sei o que é aquilo, velho. Não sei porquê, já faz uns dois que você aperta e eu não consigo pegar. Ah, também não veio nada pra mim, eu não parei, pela verdade, viu? Concentrando outra coisa aqui. E esse frio, cara, esse frio, velho. Será que é legal morar no... Iglu? No Alasca, no iglu? Sei não, velho. Qualquer dia vamos no Alasca, já? Vamos. A gente já tá no Alasca. Não, aqui é o Polo Sul. Não, de verdade. Verdade? Oi. Ai, o que é isso? Eu vou ir longe. Como assim? Não sei, cara. Eu vou ir longe. Eu perdi o controle do meu personagem. Ele me arremessou longe. Você deu um Hadouken, querido. Peraí, o que aconteceu com a minha arma? Eu joguei ela fora? Jean. O quê? Eu joguei minha arma fora. Ou você pegou? Hã? Nada, dá? Não tô com sua arma, Cris. Vamos voltar então pra procurar ela. Não, eu não posso mais continuar sem minha arma. Ai, meu Deus, onde você jogou ela fora? Eu devo ter na hora de apertar alguma coisa aqui, apertei outra. Ah, não, velho. Então vamos entrar dentro desses buracos. Se eu não morrer antes, né? Ferrou. Cris, me ajuda, tem muito bicho aqui. Vou morrer. Eu desci. Você desceu? Ai. Só que eu desci antes, de onde eu não precisava, eu acho. Sim, é mais pra trás, vem. Opa, achei ela. Ah, tá comigo. Nossa, olha quanto bicho! Sim, ah, eu isso, e eu tô apertando aqui uns negócios que não tem nada a ver. Vai, mata esse. Esse aqui não é pouca coisa, é ficar perto do W. Caramba, velho, me dá. Calma aí, deixa eu ver, vou ajudar nada, agora é minha, eu achei. Já vai logo. Logo senão te mato. Vai, toma aí. Ufa! Não posso, velho. Eu só posso tocar essa arma aqui quando vier uma outra lendária. Essas armas tudo vagabunda, tudo arma daquelas de Medicina? Eu tava lá no cantinho, velho. Caraca! Queria tocar rápido aqui e apertei o Q. Né? Tem que trocar essa tecla, velho. Tirar aí perto do A e do W. Sim, vou deixar ele num lugar possível. De achar. O que era esse bicho aí? Sei lá, velho. De noite começa a aparecer uns bichos estranhos. Olha, o bicho pula, o bicho dá olé. Morreu ainda não? Morreu. Será que vai ter base aqui na neve, Jean? Eu não sei, isso que eu quero saber, velho. Que tipo de civilização que tem na neve? É pinguim?
É, sim. Esquimó? Esquimó alienígena? Opa, que é isso? Mudou aqui, hein? Ó. Ó. Ih, vai parar de nevar, será? Não, parar de nevar não parou, não. Ué, que mentira, ele não tá com neve no chão? Que tá com mentiroso? Né? Que chão é esse? Opa, tem um bicho pulando. Opa, bicho mal. Morre. Opa, um baú aqui. Olha aqui, isso! Olha. Ai, o HP! Quase morri. Morreu. Uf. Caiu um negócio dele, que é isso? Não sei não. Vamos ver o baú, cadê o baú? Tem uma arma vagabunda. Ah, velho, se não for roxo, não... O que é? Não interessa. Teve gente lá falando pra gente pegar essas armas que tem planeta que dá pra vender. Mas eu nunca achei planeta não, velho. Eu já tô com 500 mil armas na minha nave lá que, pelo amor de Deus, velho. Sim, se a gente achar algum vendedor, tem bastante coisa lá pra guardar coisa. Será que a gente podia... Acho que só dá pra comprar naqueles vendedores de armas, eles não... Não dá pra vender? Gente, não sei, velho. Será? No próximo que achar, vamos testar isso. Sim, no próximo que achar, a gente testa de vender qualquer coisa pra ele aí. Pega aí, cara. É bom, aceita. Vai, compra, que é bom. Compra, opa. Compra. Cris, tem um negócio ali embaixo que eu vi, de relance. Eu também tô vendo, uma caverna. Ah, deixa eu ver. Aqui. É control? Ah, não. É um negócio de bust. Vambora. Pega esse treco. Para de pular, meu. Tu não é RAM. Tu não é RAM, Mario. Não é bicho maldito. Nossa, velho. Ai, morri. Ai, já me socorro. HP. Ai, socorro. Esse bicho bate muito, cara. Mas sem defesa, velho. Tá louco. Nossa, mãe. Olha o planeta lá no fundo, velho. Tem um asteroide aqui também, tá vendo os asteroides? Não tô vendo nada. Não tô vendo nada. Tô vendo só meu HP aqui caindo. Oi. O que é isso aqui? Já recuperou, vambora. Caraca. Recuperou. Não dá pra recuperar nada desse jeito, não. Aí tá andando, fica caindo essas pedras de gelo na tua cabeça. Veneno no chão. É veneno? Sei nada. Pô, fora que eu pulei, cara, fiquei flutuando lá no alto, mó tempão. Só batendo. Esses bichos pulam, velho. Ficam lá mó tempo flutuando no alto também. Eu flutuo e acerto os 500 hits. Opa, mais um baú aqui. Opa, tem... Okay. Um escudo, platina. Opa, platina. Opa. Esse negócio de injeção. Opa, vou usar uma injeção dessa que brilha. Ah, lá vem um. Olha lá. Por que ele não pega o Jean? Bate, Jean! Morri. Ai, meu Deus, eu morri, eu que morri. Cris. O quê? Meu HP. Ai, meu Deus. Vai, recupera. Recupera que ele tá vindo outro. Vai morrer pro cubinho de gelo daqui a pouco. Nossa, se eu tomasse uma cubada de gelo, eu tava morto. Que sorte, velho. É muito, muito difícil, cara, andar sem armadura. Que susto, velho. Calma aí. Vou dar pancada nesse aqui de tiro, velho. Já mata ele, cara. Seu vagabundo. Tá assustando a gente? Que isso? Ah, não, velho. Por que tem um monte desses bichos? Porque estão com frio. Eles querem se aquecer. Querem se dar um abraço, gente. Sim, vou dar um abraço em ninguém não, velho. Que é isso? Isso é diferente. É um sapo. Isso aqui é assim, é um sapo. Ah, esse aí... Pular. Caraca, velho! Eu não sei quanto me dando, eu sei que... Doeu. Eu fiquei agora já quase com 1% de vida. Matei o sapo. Ó o passarinho ali. Ai, meu Deus. Que é isso? Passarinho mandou veneno? Passarinho é bolado, hein? Bolado, mas morreu. Aí, não deu nada ainda. Deu 60 de pixel. Só... Pô... Aí, veneno. Pior que tu olha assim, aqui parece água, né? Sim, aí chega lá o negócio... Ah, aqui, veneno de novo, lá embaixo. Opa! Aí, tinha um tanto lugar pra me pousar, pousei bem em cima do veneno. Pô, pra mim só cai 10, 6, não acredito, velho. É só do bicho que cai muito, velho, esse negócio no chão cai nada. Ah, pô, então, 6. 10, 6 pra mim, de bicho, tô falando. Ah... Eu dou uma sorte quando eu pego esses negocinhos aí. É que mais ganha dinheiro. Sei que esse planeta aqui tá... Tá ruim, velho. Não gostei desse planeta, não. Sim, muito difícil, né, cara? Ah, e ainda cai só veneno e gelo. Não enxerga nada direito ainda. Quase morre. Ai, Cris, me ajuda. Ele tá me... Volta pra cá. Morri. Morri, Cris. Não, Gê, não. É? Não me deixe sozinho, não. Volta pra nave, Cris. Vou ter que fazer outra casa aqui. É. Volta pra nave, vamos pro outro lado, então. Ai. Outro lado não achou nada. Ai. Como é que põe a... Ai, quem que não quer ficar no chão? Faz um totem aí, Cris. Faz um totem. Tá, eu vou fazer.
Eu tô tentando, eu tô me esforçando. Meu totem ficou bacana, né, galera? Olha só. Olha que meu totem ficou bonito. Olha lá. Faz um totem, volta pra... pra nave. Que aí a gente vai pra direita dessa vez. É, eu acho que não é uma boa ideia, mas tá bom. Fiz um totem bem grande aqui, assim. Pelo menos aí, se a gente for pra direita, se a gente chegar nesse totem, a gente sabe que já passou por aí. Fiz um totem bem grande, vai até a lua. Okay, desci. Cadê você? Vai, tô aqui, ó. Vambora. Ah, não, velho. Eu tava com 1.200 pixels, eu fui pra 800. Vai. Opa! Isso eu gosto. Isso eu não gosto. Caraca! É. Quer ir pra nave? Eu preferi ir pro outro lado, sabe? Eu preferi ter ido continuado do outro lado. O que que é isso? No mesmo pixel dá bastante, 160. Vê quantos que esse aí vai dar. 120? Falaram que dá muito? Sei que não tá vendo. É ah, porque você tá pegando tudo. Eu tô pegando tudo? Sim. É que você bate nesses que tem no chão, que dropa 6. Aí. Ó, oh, tô... sim, eu tô pegando 60, 120. Cara, beleza. Então, meu endereço agora é Rua das Neves e eu quase morri agora. Caraca, velho, uma porrada também é... Olha, quer ficar rico é País das Neves. País de noite não, né, planeta. De noite tem mais bicho, mais fácil. Nossa, olha meu HP, Jean. Nossa senhora. Vai. Que é isso aqui? Tem uma caverna aqui, ó. Vai logo, recupera logo. Tem nada nessa caverna, só veneno. Recupera. Por que tem que ter veneno, velho? Eu não gosto de veneno. Sempre com a bandagem aqui. Opa, mais bicho. Opa, que é isso? Céu material. Dropou céu. Olha, mó tempo o bicho fica no ar, ele pula. Opa, que é isso? Esse é boss, é boss, é boss. Não é boss, não. É, é sim, eu tô dando um monte de dano, não arranca nada de vida. Caraca. Que é isso? Me mandaram lá pra escafundar do Judas. Ai, vou morrer. Morreu, Jean, tu. Ai, morri. Nossa, eu preciso correr, Jean. Sim, tô te ajudando. Ok, valeu, obrigado pela ajuda.